Agora a gente fala de eleições. O PRTB confirmou ontem à noite, durante convenção partidária, o Capitão Souza como candidato a prefeito de Taubaté. Ele tem 51 anos e trabalhou por mais de 30 anos na Polícia Militar do Estado de São Paulo. E ontem foi exibido o terceiro programa Band Eleições, de forma regional. Participaram do programa a consultora política Gil Castilho, especialista em estratégias de comunicação política, e o jornalista, escritor e editor-chefe do jornal O Vale, Guilherme Codazzi. Um dos assuntos debatidos foi sobre o período das convenções partidárias. As convenções partidárias, muitas vezes, elas sempre foram colocadas como um momento de simbolismo, de união, né, de força, de como colocar essa candidatura sustentável, né? Era um símbolo muito importante a questão da convenção. E aí que quando você não consegue mais juntar as pessoas dentro do mesmo local para que elas possam vibrar dentro daquele mesmo, dentro daquele cerimonial todo que existem nas convenções, isso tudo muda a linguagem com que você precisa aprender a trabalhar e, logicamente, muda um pouco aí a questão do próprio sentimento que você consegue passar com as convenções ou não. O jornalista Guilherme Codazzi comentou as estratégias adotadas pelos partidos nessa reta final para a nomeação dos candidatos e possíveis coligações. A gente pode dizer que esse tabuleiro eleitoral está sendo movimentado, está bem movimentado nesses últimos dias nas principais cidades da nossa região, como São José dos Campos e Taubaté. E a gente tem acompanhado atentamente em São José dos Campos uma questão mais ligada ao PSL, se vai ter uma candidatura própria, se vai apoiar o PSDB, se vai apoiar outro candidato, outra candidata, na verdade. E em Taubaté temos aí a movimentação do xadrez político, com velhas raposas que jogam muito bem esse jogo, movimentando as peças, conseguindo apoios, retirando candidatos que aparentavam pré-candidatos que estavam no páreo. Então a gente ainda vai ver muita coisa nesse xadrez eleitoral até o fim do prazo para as convenções. A consultora política Gil Castilho também explicou a diferença da escolha do voto do eleitor comparado às eleições presidenciais no ano de 2018. São eleições completamente diferentes, né? Quando a gente fala de uma eleição geral para presidente da República, governadores, deputados, é bastante diferente de uma eleição municipal, onde os anseios da população eles estão muito ligados à questão local, né? Aos problemas mais imediatos que afligem a população. Então, essa relação, tanto com os vereadores quanto com os prefeitos e prefeitas, ela é uma relação próxima e tem uma outra caracterização aí, né, de escolha, vamos dizer assim. O programa também alertou sobre o perigo das fake news. É importante que a gente crie anticorpos contra essa epidemia de boataria, de notícias falsas, que se espalha feito uma praga e já foi classificada pela ONU como uma ameaça global à democracia. Bom, na próxima semana o Band Eleições será nacional. Terá apresentação da Sheila Magalhães e do Eduardo Oineg. A nova edição regional será dia 24, à meia-noite. Eu conto com a sua audiência. Após 2 anos de pesquisa e desenvolvimento no INPE, o desenvolvimento do satélite 100% brasileiro está na fase final. É o projeto Amazônia 1, que terá como uma das missões monitorar o desmatamento no país. Um trabalho que começou lá em 2008, agora está na reta final. É o satélite Amazônia 1, desenvolvido por pesquisadores do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, em São José dos Campos. Depois de 12 anos, finalmente o equipamento chegou à última fase de testes, antes de ser lançado ao espaço. O Amazônia 1 tem 640 quilos, 2,5 metros de altura e é o primeiro satélite dessa categoria 100% nacional. Isso quer dizer que brasileiros projetaram e também vão operar o equipamento. O satélite vai captar imagens que podem ser utilizadas para monitoramento ambiental em zonas costeiras e safras agrícolas, por exemplo. Mas a principal função dele, como o próprio nome diz, é acompanhar a evolução do desmatamento em grandes áreas, como a Amazônia. Ela pode ser utilizada para alguém que queira monitorar safra agrícola,
pode ser para alguém que trabalhe com águas e até outras aplicações científicas, que nós que somos aqueles que construímos e testamos o satélite, às vezes até nem sabemos. Em dezembro, o satélite será levado para a Índia. O lançamento está previsto para fevereiro de 2021. Mais um rápido intervalo no Band Cidade. Eu volto já com mais notícias, agora 1h07.